Olá pessoal, tudo bem? Hoje tem mais um tutorial para vocês e hoje vai ser sobre esse efeito aqui, o self-burn. Eu já falei desse efeito num outro vídeo, mas hoje vou explorar ele com mais detalhes. Um pouco mais de detalhes que eu já descobri. Bom, primeiramente, vocês vão baixar aqui nesse site que vai estar na descrição do vídeo e vocês cliquem aqui. Depois de fazer o procedimento de baixar, descompactar e coisa e tal, nós vamos carregar o efeito. Eu já tenho aqui a. Acho que, se não me engano, ele tem muitas configurações. Peraí. Aqui. Aqui tem três. Aqui o Burn, Dark e Breeze. Vamos pegar o Burn, que é o caso. E vamos ver. Vocês pegam esse FX. Também tem versão anime, mas vamos pegar esse aqui. Vocês arrastam pra cá. Ou então o load. Aqui. E agora vou pegar um negócio aqui. Vamos lá. Você vem aqui no Mini Effect e, se não me engano, tá certo. Se não me engano, aqui esse e aqui a máscara. Aí, certo. Aqui não precisa de nada. Bom, e como vocês podem ver, é branco. Para mudar a cor, vocês mudam o valor de o X e do Z, que corresponde às cores RGB. Só que aqui tá branco. Geralmente o... Se não ver... O zero é preto. Aqui... Vamos ver aqui. Se eu pôr... Esse aqui seria o vermelho. Ele fica azul. Vou testar aqui no zoom, que não lembro se... tinha esse valor aqui. Ah, você pode usar valores negativos também.
Ajuda. Então, aqui. Agora. Isso. Isso. Aí, volta você pra aqui. Isso agora para chegar aquela cor, vou só pesquisar, por exemplo, pode usar vocês têm que mexer aqui para descobrir a cor, mas bom, vamos fazer uma coisa aqui. Aqui, por exemplo, vamos abrir um editor de imagem. Bom, vamos, por exemplo, um editor de imagem e ver a informação da cor aqui, ver quanto precisa. A gente ajustar aqui. Agora a gente vai ter que fazer uma regrinha de 3 para ver aqui quanto que vai precisar de 55 aqui, já que aqui vou até fazer o seguinte, pegar o render edito, fica mais fácil saber o valor. Vamos ver se a estratégia dá certo. Tem algum modelo de fazer aqui, cadê aqui? Fazer uma primitiva aqui só para poder. Só para fazer alguma coisa, não precisa de muita coisa. Aqui, isso. Já temos material que a gente pode fazer. Vamos pegar o valor desse aqui do RGB, vermelho, azul, verde e azul, e aqui não podemos fechar você aqui, e vamos ver aqui 252 252 55, adicionar, ok, daí a gente temos o valor RGB para a gente incluir lá no valor X, Y e Z, que deve ser quase o mesmo valor. Cadê aqui? Aqui. Ah, não esqueça de pôr um negativo, senão fica complicado. Aqui, antes do zero, a gente põe um menos. Aí. Aqui. Isso. Só falta esse valor. Copia. E
Boa. Opa, acho que não ficou bom. O que tá de errado aqui? Ah, tá. Esqueci desse detalhe. Eu queria que trocar vírgula por ponto. Tá usando. Nós usamos vírgula para decimais, esse aqui não é para você. Só que usa ponto. Aí, não está muito exatamente igual, mas bom, por aí vai. Se vocês souberem mais ou menos o valor para ficar com fogo parecido que tá aqui. Me digam aí, ok? Bom, é isso. E, bom, eu só vou. Vamos pegar o do anime pra ver como é que fica. É praticamente a mesma coisa. Só. Vou copiar os valores que estão aqui. Copiar. Sei que eu tenho que fazer aqui de novo. É. Eu tenho que pôr o anime FX. Que remove, certo? Daí vamos ver de novo. Aí, e é isso. E espero que vocês tenham curtido. E até mais.